Foi fácil. Vim ver como é que está esse molengão. Como é que estás, Boozman? Estás farto de estar aí deitado? Oh, Boozer? Ei, então, ei, o que é que se passa? Como é que ele está? Ele tem de descansar. Não brinques comigo, Eddie. Quero saber como é que ele está. Estou bem. Nada bem. Porra, está frio. Mas, antibióticos. Não chegam. Nunca chegam. Não, disseste eu que disse eu... que íamos tentar. Agora só podemos esperar. Esperar? Ok. Está bem. Deacon. Não, sabes que mais? Ainda há uma coisa que posso fazer. Deacon, posso arranjar. Paulo, para! Foi! Sei que te apetece partir alguma coisa. Consigo vê-lo nos teus olhos. E sabes que mais? Estás à vontade, mas faz isso lá fora. Eddie, eu vai. Posso. Ouve! Não há mais nada que possas fazer. Tu consegues. Por favor. Vai para casa. Consegues? Para casa, Deacon. Então. Ele vai se safar? Yeah, Skizzo. Ele vai ficar bem. Ele precisa de uns dias. Vem comigo à estalagem. Quero mostrar-te uma cena. Tenho merdas para fazer. Estou a correr riscos. Acredita em mim. Vais querer ver isto. Ouve-me. Há uns meses, veio Vadil ao campo. Contou um monte de histórias absurdas. Disse que trabalhava no aeroporto. Estava em terra, em Farewell, quando tudo começou. Numa noite, estavam à espera de um voo de Portland, mas nunca apareceu. O avião transportava cenas para a Cruz Vermelha. A Cruz Vermelha? Yeah. Percebes? Medicamentos, merdas de médico, um porão cheio disso. Se calhar até alguns daqueles não sei quê. Antibióticos. Yeah. Essas merdas. Isso mesmo. Onde? Ei, vá lá abaixo, ok? Então este Vadil...
Estava a trabalhar na torre de controlo quando o avião desapareceu do radar. Puf! Agora está lá, agora já não. Alguns por... aqui. A sul do Monte Washington. Foi o que ele disse. Aterrou intacto, meu. Uma queda controlada, uma cena assim. Puderam ouvir o piloto a esvair sem sangue por causa da bacia partida. Ok, então não enviaste ninguém para investigar? Népia. E porquê? Porque o velho não autoriza. Warren Mike, mas... Ah, pois. Reapers. Aprendes depressa. Tudo o que fica a oeste de Iron Ridge pertence ao Carlos e ao seu alegre bando de carecas marados. Merda. Se fores para lá e fores apanhado, segue para norte, meu. Senão o pacto do Iron Mike com os Reapers vai... Okay, já percebi. Só uma pergunta. Porquê é que me estás a contar isto? Oh, espera aí. Primeiro, não te contei merda nenhuma. Lembra-te disso. Segundo, tu és um vadio. O que é que queres que eu faça? Que te siga como se fosse o teu cão, que te mantenha fora de sarilhos? Ok. Tenho coisas para fazer. Já percebi. És um gajo mesmo à maneira, não és, Skizzle? Só quero sobreviver. Como toda a gente. Ouve. Faz o que tens a fazer. No fim de contas, é o que nos resta. Percebes o que quero dizer? Eu percebo o que queres dizer, Skizzle. Mantém o rádio por perto. Estarei em contacto.